Olá, bom dia, boa tarde e boa noite. Como vocês estão? Estão bem? Bom, graças a Deus, né? Eu também estou bem, graças a Deus também. Hoje é quinta-feira, não é? Quinta-feira, 11 de junho. Eu sou tia Fátima, do Centro Educacional Viver e Aprender. E vamos dar início a mais uma aula. Bora lá? Cantinha? Vamos começar, como sempre, com a nossa oração. Vamos lá? Todo mundo sentou, juntou as mãozinhas, fechou os olhinhos e vamos conversar com o Papai do Céu, não é? Papai do Céu, obrigada pelo dia de hoje, pela mamãe, pelo papai, pelos meus coleguinhas, pelas titias e pela escola. Em nome de Jesus, amém. Bom dia, coleguinhas, como vai? A sua simpatia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, coleguinhas, como vai? Bom dia, professora, como vai? A sua simpatia nos atrai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, professora, como vai? Bom dia, boa tarde e boa noite. Hoje a gente vai estudar no livro de Natureza e Sociedade. Vocês estão com o livro aí na mão? Estão? Legal. Espera um pouquinho que a gente vai escutar mais música, né? Vamos lá? Esquentar um pouquinho? O que é a música aí? Sim ou não? Pula, pula sem parar, pula, pula pipoquinha pra descer e estudar. Pula, pula pipoquinha, pula, pula sem parar, pra descer e estourar. Pipoquinha, pra descer e estourar. Pipoquinha, vai, levanta pra gente pular. Bora lá, todo mundo! Pula, pula sem parar, pula, pula pipoquinha. Chama a mamãe pra dançar com a gente. Pula, pula sem parar. Papai também, vai. Pra descer e estourar. Pipoquinha. Pra descer e estourar. Pipoquinha. Pra descer e estourar. Pula, pula sem parar, pula, pula pipoquinha, pra descer e estourar. Pra descer e estourar. Gostaram da gente escutar? Começar nossa manhã, o nosso dia assim, bem quente, né? Vamos escutar outra. Vamos? Quem quer? Vocês querem? Para todo mundo, contia, hein? Dançando. Galinha da vizinha, dá pena da... Quem tem pena da galinha,
magricela da vizinha, bota ovos pela sala, no banheiro e na cozinha. A galinha é magrela de botar. A galinha magricela e bota um, e bota dois, e bota três. A galinha magricela bota 4 de uma vez. E bota 10, e bota 100, e bota 1000. A galinha magricela de mais bela do Brasil. Galinha da vizinha, depenada. A galinha magricela da vizinha, bota ovos pela sala, no banheiro e na cozinha. A galinha magricela, a galinha magricela e bota um, e bota dois, e bota três. A galinha magricela e bota 10, e bota 100, e bota 1000. A galinha magricela de mais bela do Brasil. Foi bom? Esquentou mais? Querem mais? Sim ou não? Vamos lá, né? Escuta mais. Subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo e a Dona Aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente, sobe, sobe, sobe e nunca está contente. Desceu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já tá surgindo e a Dona Aranha continua a descer. Ela é teimosa e desobediente, desce, desce, desce e nunca está contente. Dona Aranha! Vamos outra? Essa também é legal. Vocês conhecem.
João no barquinho, Pedro, Tiago, João no barquinho, Pedro, Tiago, João no barquinho, no mar da Galileia. Mas não pegaram peixe, jogaram a rede, mas não pegaram peixe, jogaram a rede, mas não pegaram peixe no mar da Galileia. Jogar do outro lado, jogar do outro lado, Jesus mandou. No mar da Galileia. Puxaram a rede cheia de peixinhos, puxaram a rede cheia de peixinhos no mar da Galileia. João no barquinho, Pedro, Tiago, João no barquinho, Pedro, Tiago, João no barquinho, no mar da Galileia. Mas não pegaram peixe, jogaram a rede, mas não pegaram peixe, jogaram a rede, no mar da Galileia. Jogar do outro lado, Jesus mandou. Jogar do outro lado, Jesus mandou. Jogar do outro lado, no mar da Galileia. Cheia de peixinhos, puxaram a rede. Puxaram a rede. No mar da Galileia. No mar da Galileia. Gostaram dessa? Vocês conhecem também, né? Quem conhece? Muito bem. Pronto, já cantou um monte de música hoje, não foi? Foi legal? Agora vamos. Cada princesa no seu trono. Cada príncipe no seu trono. Isso mesmo. Agora a gente vai começar a nossa aula. Olha, hoje a gente vai falar sobre os cômodos da casa. Vocês sabem o que é os cômodos da casa? Vocês sabem? Só sabe desligar. Vocês sabem o que é os cômodos da casa? Cômodo é todas as partes que são divididas numa casa. Entendeu? A sua casa tem sala, quarto, cozinha, banheiro. Isso é um cômodo. Cada um é um cômodo. A sua casa tem quantos cômodos? Depois você conta, tá bom? Depois você vai contando. Sala, quantos quartos tem? Se tem 1, 2, 3 quartos. A cozinha, o banheiro, se tem um banheiro, 2 banheiros. Cada disso é um cômodo. Aqui, ó. Presta atenção nessa casa. Tá vendo? Aqui é um cômodo, outro cômodo, outro cômodo, outro e outro. Esse cômodo aqui é o quê? Esse. Esse é a sala, não é? Esse cômodo é a sala. O que a gente encontra na sala? Quais são os móveis que a gente encontra na sala? Sofá, televisão, não é? E esse cômodo aqui, o que é? Esse daqui. Sala de jantar. Nem todas as casas têm uma sala de jantar. Entendeu? Depende. Depende da casa. Tem casa que tem sala de jantar e tem casa que também não tem. Não sei se na sua casa tem sala de jantar. Tem?
Eu não sei. Você que vai saber. Tá bom? Esse cômodo, a sala de jantar é onde a gente coloca a mesa pra gente jantar. Entendeu? A minha casa não tem sala de jantar. A minha casa é uma sala só. Aí eu coloco a mesa para jantar, para gravar aula para vocês. Eu agora estou no cômodo da minha casa, em um cômodo, que é a sala, gravando a aula para vocês. Aqui, que cômodo é esse? Deixa a tia ver. Aqui é a cozinha, não é? A cozinha onde mamãe faz aquela comidinha gostosa para vocês. Não é isso? A sala, que é onde a gente assiste TV. A sala de jantar, onde a gente janta, almoça, faz nossas atividades. A cozinha, onde mamãe faz o almoço, a janta, o café. O que é que tem na cozinha? O que é que a gente encontra? Os móveis da cozinha. Fogão, ó. Aqui tem um fogão, a geladeira, a pia para lavar os pratos, né? Aí tem um armário. E aqui, que cômodo é esse? Aqui, área de serviço. Também, nem todas as casas têm área de serviço. A área de serviço é onde a mamãe coloca a máquina de lavar roupa, onde tem um tanque para lavar roupa, não é? E esse cômodo aqui, deixa eu ver direito. Esse cômodo aqui é o quarto das crianças, né? Ó, tem duas camas, um beliche, duas camas, uma em cima e outra embaixo. É o quarto que as crianças dormem. Esse cômodo aqui, o banheiro, não é? E o que a gente pode encontrar no banheiro? O vaso sanitário, onde a gente faz xixi, faz cocô. A pia para a gente escovar os dentes. Não é isso? Deixa eu ver o que tem mais nesse banheiro. O espelho para a gente se ver. E esse cômodo aqui? Esse aqui é outro quarto, né? O quarto onde dorme mamãe, onde dorme papai. Onde tem aquela cama grande, que é a cama de casal. Tem um guarda-roupa também no quarto. Tem uma cômoda. Tá vendo? Mas também pode ter guarda-roupa. Esses são os móveis que a gente pode encontrar em cada cômodo da casa. Ok? Tia agora vai mostrar para você que móvel é esse. O que é isso? Isso, esse é o fogão, né? E o fogão, a gente encontra onde na casa? Qual o cômodo que a gente encontra o fogão? Onde é que fica o fogão? Na cozinha, muito bem. O fogão fica na cozinha. Aqui tem uma casa. Tia vai colar esse fogão na cozinha. Olha a cozinha aqui. E agora, deixa eu te mostrar. Isso aqui. O que é isso? Muito bem. Quem falou que era TV, acertou. É uma TV, né? A TV geralmente a gente encontra onde? Na sala, não é? Mas pode ter no quarto também. Não tem problema. TV, vamos botar a TV na sala. E esse móvel aqui? Isso mesmo, é uma cama. Uma cama. A cama que mamãe e papai dormem. Agora, e essa cama a gente encontra onde?
Isso, num quarto, né? O lugar da cama é no quarto. Não é isso? Muito bem. Olha ela aqui. E esse daqui? O que é isso? Que a gente também encontra na cozinha. A geladeira, isso. Muito bem. Geladeira. Né? A gente vai colocar perto do fogão, porque a geladeira também fica na cozinha. Onde a tia falou que na cozinha a gente pode encontrar a geladeira, o fogão, a pia de lavar prato, o micro-ondas, não é isso? Pronto. Isso aqui são os cômodos da casa. E a sua casa? Você pensou quantos cômodos tem? Depois, quando acabar a aula, você vai e conta quantos cômodos sua casa tem, tá bom? E diz a mamãe, mamãe, tem 4 cômodos, tem 5 cômodos, tá bom? Ok? Vocês aprenderam o que é cômodo? Então, cômodo é a parte dividida da nossa casa. A sala é um cômodo, o quarto é outro cômodo, a cozinha, o banheiro, o outro quarto, a área de serviço. E tem casa que também tem garagem, onde mamãe e papai guardam o carro. Também é um cômodo. Entenderam? Legal? Agora vamos fazer a nossa tarefa. Os cômodos da casa. No livro de Natureza e Sociedade, que é esse livro, vou te mostrar. Esse livro aqui, ó. Ok? A gente vai abrir na página 33. Observe os cômodos de uma moradia. Depois, assinale cada cômodo de acordo com a legenda. Vermelho, para a gente pintar de vermelho, onde dormimos. Onde é que a gente dorme? A gente dorme na cozinha. A gente dorme na sala. No banheiro. Não, né? A gente dorme no quarto. Então, a gente vai pintar o quarto, esse círculozinho que tá aqui na figura do quarto, de vermelho. Todo mundo pintando? Que a gente dorme no quarto, não é? Onde fica a nossa cama. Pinte de azul o local que cuidamos da nossa higiene pessoal. O banheiro, não é? O banheiro onde a gente toma banho, escova os dentes. Não é isso? Então, a gente vai pintar de azul. Acharam o banheiro? Eu já achei. Vocês acharam muito bem. Então, vamos pintar o círculo que tem no banheiro de azul. Agora, local em que recebemos visitas. Quando chega a vovó, vovô, tia, qualquer visita em casa, a gente recebe ela onde? Na sala, né? Não é na sala que tem sofá, tem a TV, a gente pode sentar, conversar. Na sala, não é isso? Então, a gente vai pintar a sala de amarelo. O círculo da sala de amarelo. Pronto. Local em que comemos as refeições. Pode ser na cozinha, pode ser na sala, na mesa, na sala de jantar, onde tem a mesa. Aí você escolhe. Se a sua casa não tiver sala de jantar, não tiver a mesa de jantar, a gente pode comer na cozinha também, não tem problema, não é? Ou então pode pintar os dois. Certo? Que a gente pode comer na mesa de jantar ou então na cozinha.
Pintaram? Agora a gente vai para a página 34. Página 34. 3 e 4. Leve cada criança ao cômodo da casa ao qual ela deve ir para dormir, tomar banho e estudar. Aqui tem uma criança, uma menina enrolada na toalha. Aí abaixo tem uma menina estudando. Abaixo tem uma menina indo dormir. Então, a gente vai pintar, a gente vai cobrir, vai riscar, vai ligar. A gente vai ligar. Essa menina que está tomando banho, para onde? Para onde é que a gente vai ligar ela? Pro banheiro, não é? Onde é que a gente toma banho? No banheiro. A gente liga essa menina que está enrolada na toalha pro banheiro. E essa menina que está lendo, que está estudando, a gente vai ligar ela para onde? Para a mesinha, né? Tem uma mesinha aqui, que é a mesinha de estudo, que é bem legal para estudar. Então, a gente vai ligar ela para essa mesinha de estudo. E essa outra menina que está abraçada com o ursinho, querendo dormir, a gente vai ligar ela para onde? Para cama, né? Para o quarto. Isso, muito bem. Vocês estão de parabéns. Muito sabido, muito inteligente. Então, vocês aprenderam que cômodo são os pedaços. Cômodos são aquelas partes que dividem a nossa casa. Sala, cozinha, banheiro, quarto. Cada pedaço da nossa casa é um cômodo, certo? Depois, conta aí, hein? Quantos cômodos tem a sua casa. Não esquece, tá? Já sabe que a sala é um cômodo, o quarto é outro, a cozinha é outro, o banheiro é outro. Se tiver garagem é outro. Se tiver área de serviço também é outro. Tá bom? Conta e diz pra mamãe, certo? Acabando nossa atividade de classe, a de casa é nesse mesmo livro, sendo na página 35 e 36. Tá bom? Atividade de casa. Nesse mesmo livro. Agora a gente vai ler o nosso alfabeto. Vamos lá? Todo mundo? Pra gente não esquecer, não é? Só queria botar um pouquinho mais pra cá. Todo mundo tá vendo direitinho, tá? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Vamos mais uma vez. Vamos lá. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Muito bem. Muito bem. A gente vai escutar agora
A. Claro, tia desligou, como é que vai pegar? Agora vai. Vocês gostaram da aula de hoje sobre os cômodos da casa? Vocês aprenderam direitinho? Que legal! A gente vai escutar a nossa música do alfabeto, pra gente não esquecer, tá bom? A de amor, B de baixinho, C de coração, D de docinho, E de escola, F de feijão, G de gente, H de humano, I de igualdade, J juventude, L liberdade, M molecagem, N natureza, O obrigado, P proteção, Q de quero, R de riacho, S saudade, T de terra, U de universo, V de vitória, X o que é? É Xuxa, e Z é zum, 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 zum. Vamos brincar, alegria é pra valer, o abecedário da Xuxa, vamos aprender, vamos cantar, vamos brincar, alegria é pra valer, o abecedário da Xuxa, vamos aprender. Pronto? Tem que estar sempre cantando essa música, porque fica mais fácil pra gente aprender o alfabeto, né? Pena que nessa música, como a tia falou, faltam algumas letras, mas não tem problema, o resto tá pra gente aprender, tá bom? Deixa a tia vir aqui. Agora, a gente vai fazer a nossa chamada. Quero todo mundo respondendo que tá presente, tá bom? Emily Maria. Ana Carolina, Miguel Antônio, Derek Onyx, que a gente não pode se ver, Heloísa Pereira, me sinto tão borocochô, Petros Vinícius, Daniel Cabral, pra passar, João Vitor, aprendi, Ana Júlia, João Gustavo, Davi Pietro, Wesley Matias, Sofia de Oliveira, Maísa Vitória, Maria Júlia, Pietra Morelli, e a gente não pode se ver, Luiz Antônio, Borocochô,
Leona Barros. Agatha Sofia. Eloá Vitória. Isaac José. Maria Valentina. Benjamin América. Júlia Brandão. Júlia Rafael. Tô longe de você e a gente não pode se ver. Me sinto tão borocochô. Ai, que saudade que eu tô. Saudade, tia, tá? De vocês. Vocês estão com saudade da tia? Sim ou não? Estão? Legal! Pronto! Acabamos nossa aula da quinta-feira. Amanhã é sexta-feira. Tá vendo como passou? Ó, vemos a segunda, a terça, a quarta. Hoje é quinta e amanhã já é sexta. Beijo. Amanhã, sexta-feira, tia tá aqui. E tia quer ver você aí, tá? Vem ver tia amanhã. Muito bem. Amanhã a aula tá bem legal, bem divertida. Tá? Beijo grande pra vocês. Até amanhã. Meus amores. Tchau.